Em Lucas, no capítulo de número 15, no versículo de número 20, diz assim: E levantando-se, foi para seu pai, e quando ainda estava longe, viu seu pai, e se moveu de íntima compaixão, e correndo lançou-lhe ao pescoço e o beijou. Essa história é bonita, esse texto é mais bonito ainda. Quando olhamos para esse texto de Lucas no capítulo 15, propriamente no versículo 20, nós estamos tendo encontro com um filho pródigo, o retorno dele para o seu lar. Para você que não conhece, era apenas um jovem que se empolgou com as coisas do mundo e pediu a herança que era por direito ao seu pai. E quando o seu pai lhe entrega, ele sai dali como bem arrumado, bem vestido, abençoado. Foi para uma cidade longínqua e lá chegando, o dinheiro foi acabando e quem sabe as amizades foram embora. A beleza foi se acabando, as roupas belas se acabaram. Agora somente ficou um jovem e diz a palavra de Deus que ali a fome chegou. E quando a fome chegou, esse menino foi trabalhar. E quando ele foi trabalhar alimentando porcos. E ali ele reconheceu que ele estava num lugar de bênção e não sabia. E então ele disse: tenho que voltar para o meu pai. E é sobre isso, sobre esse versículo que nós lemos, que eu quero falar com você agora. Talvez você é que está me ouvindo, é você que está passando por alguns problemas, sente saudade da casa do pai, da presença do pai, mas não tem tido coragem para ir de encontro ao pai. Esse menino, as atitudes dele que mudaram a história da vida daquele menino, eu quero falar para você. A primeira atitude, diz o texto, versículo 20, e levantando. Enquanto você ficar prostrado aí, você vai continuar com desejos de comer bolotas de porco. Eu nunca vi alguém que esteve afastado ou que está afastado da casa do pai dizer: olha, eu estou bem, estou feliz, estou contente, oh, que prazer. Todas as pessoas que nós conhecemos que se encontram afastado da casa do pai são pessoas que estão passando por grandes crises e momentos difíceis. E talvez você é essa pessoa. Eu quero te dizer, hoje Deus permitiu que você estivesse ouvindo essa palavra, que é rápida, para dizer: eu não esqueci de você. Eu imagino que o pai deste menino estava ansioso pela volta desse menino, assim como Deus está ansioso pela sua volta. Você, talvez, aonde você está hoje, você não tem valor, mas na casa do seu pai você tem valor. Talvez onde você está hoje você não tem valor. As pessoas te menosprezam, talvez está vivendo o pior momento da sua vida e não tem força para voltar. Mas esta palavra hoje vem do coração de Deus para a sua vida. Deus te chama para voltar para a casa dele. O pai te espera. E o texto diz que o menino levantou. Primeira coisa, tomou uma atitude. Segunda, foi para a casa do seu pai. Direção. Não adianta se levantar e ir para qualquer lugar. Ele foi para a casa do pai. Terceira coisa, ele viu o pai mesmo de longe, quer dizer, ele não estava perto, mas de longe ele reconheceu o pai. Você está reconhecendo Deus falando com você nesta palavra agora. E por fim, para terminar, se moveu de íntima compaixão, quer dizer, a palavra te tocou. E ele foi e deu um beijo no pai. Que você possa hoje, nesse momento, procurar rapidamente estar na presença de Deus e beijar a face desse Deus teu pai. Volte enquanto é tempo. Pare de comer bolotas. Deus é contigo, medite gotas da palavra de Deus. Shalom. Eu sinto falta, abraça. Sinto falta da sua voz, Deus.
me chamando pra entrar. Ah, quem tá com saudade diz.